Estamos com o maestro Evandro Maté aqui no Teatro São Pedro, lançamento do livro A Divina Rima, autor, escritor, professor, conferencista Gilberto Schwartzmann, médico, e também com as ilustrações da Soravia aqui. Maestro, podemos dizer que é uma verdadeira obra, é um verdadeiro concerto esses dois, né? Ah, com certeza, absoluta, né? A qualidade desses dois, né, artistas é maravilhosa. Dr. Gilberto é uma pessoa que, no meio cultural, todos nós conhecemos ele, tanto pela qualificação dele como médico, mas também como um grande apoiador das artes. Tanto lá, né, na OSPA, ele já foi um grande apoiador, aqui no Teatro São Pedro, agora como presidente da associação também, tenho certeza que vai fazer um grande trabalho e merece todo esse povo aqui que vem prestigiar o lançamento do livro dele. O Teatro São Pedro aqui, o templo da cultura, o templo da arte, é a sua casa, né? Também, eu tenho duas casas, né? Eu tenho a Orquestra do Teatro São Pedro, eu tenho a OSPA. A OSPA eu estou já há 31 anos lá. E a casa da OSPA, que espetáculo! É, tá cada vez melhor e vai ficar, vamos terminar todo o projeto lá em março do ano que vem. E aqui a orquestra também, nós estamos gradativamente conseguindo fazê-la crescer, impulsionar, já estamos com uma programação ativa agora e com certeza daqui para frente, inclusive com a vinda do Gilberto e o apoio do Antônio Hofeld, que é o presidente da fundação, tenho certeza que a orquestra aqui também vai se fortalecer.